Este encontro da penúltima jornada pode considerar-se que foi fácil para o Futebol Clube do Porto, pois a turma de Alvalade nunca ofereceu grande oposição à equipa orientada pelo professor Jorge Araújo. Desde muito cedo, os portistas assumiram o controlo pontual do jogo, pelo que não é de estranhar a vantagem de 7 pontos logo nos primeiros 5 minutos da partida. À medida que o tempo decorria, os portistas iam dilatando a vantagem num período onde se destaca a prestação de Listening Fellow. Os leoninos, orientados por Mário Silva, mostravam-se perfeitamente impotentes para contrariar a superioridade técnica e tática do Futebol Clube do Porto, que nunca imprimiu grande velocidade às suas ações ofensivas. Ao intervalo, o marcador registava já 53-36, uma vantagem que atenta bem a diferença das equipas em competição. No início da etapa complementar, o Sporting a defender homem a homem dava mostras de tentar contrariar o ascendente dos nortenhos. Os leoninos reduziram um pouco a desvantagem, mas nunca chegaram a ameaçar a liderança no marcador dos homens das Antas. Nos primeiros minutos desta etapa, Steve Rocha sofreu uma contusão e teve de ser substituído para não mais entrar. Jorge Araújo, dadas as facilidades que o Sporting lhe concedia, rodava todos os jogadores do seu banco. O técnico dos Leões, que não se cansou de dar indicações aos seus jogadores para dentro do campo, não podia evitar o desnorte que a equipa evidenciava. No Sporting, Thomas, com 30 pontos, foi o elemento da equipa mais em evidência para, no Futebol Clube do Porto, se destacar Listening Fellow, só à sua conta apontou 34 pontos. A arbitragem dos madeirenses Mário Gil e José Miguel Freitas não sofre qualquer contestação. No final, vitória justa e folgada do Futebol Clube do Porto por 99-76.